Estou aqui na Biblioteca Municipal Ari dos Santos, em Sacavém, para convosco comemorarmos o 4º aniversário deste espaço e também fazermos uma breve viagem, não só pelas suas instalações, como também pela poesia. Espero que gostem. Venham comigo. Dos olhos escorre a água do mondego. Os cabelos parecem chopais. Inês, Inês, rainha sem sossego, de um rei que por amor não pode mais. Amor imenso que também é cego. Amor que torna os homens imortais. Inês, Inês, distância a que não chego, morta tão cedo por viver demais. Os teus gestos são verdes. Os teus passos são gaivotas poisadas no regaço de um mar azul turquesa em temporal. As andorinhas seguem os teus passos e tu, morrendo com os olhos baços. Inês, Inês, Inês de Portugal. Dá-me a tua mão. Deixa que a minha solidão prolongue mais a tua, para que os dois de mãos dadas, nas noites estreladas, a ver os fantasmas a dançar na lua. Dá-me a tua mão, companheira, até ao abismo da ternura derradeira. Quanto me queres? Perguntaste, numa voz de lamento diluída. E quando nos meus olhos demoraste, a luz dos teus senti a luz da vida. Nas tuas mãos as minhas apertaste, lá fora a luz do sol já combalida, era um sorriso aberto num contraste com a sombra da posse proibida. Beijámo-nos então a latejar, num infinito mi pálido vai e vem dos corpos que se entregam sem pensar. Não perguntes? Não sei dizer. Um grande amor só se avalia bem depois de se perder. Desvio dos teus ombros o lençol, que é feito de ternura amarrotada, da ternura que vem depois do sol, quando depois do sol não vem mais nada. Olho a roupa no chão, que tempestade! Há restos de ternura pelo meio, como vultos perdidos na cidade onde uma tempestade sobreveio. Começas a vestir-te, lentamente, e a ternura também que vou vestindo, para enfrentar lá fora aquela gente que da nossa ternura anda sorrindo. Mas ninguém sonha a pressa com que nós a despimos
assim que estamos sós. Tentei fugir da mancha mais escura que existe no teu corpo e desisti. Era pior que a morte o que antevi. Era a dor de ficar sem sepultura. Bebi entre os teus flancos a loucura de não poder viver longe de ti. És a sombra da casa onde nasci. És a noite que à noite me procura. Só por dentro de ti há corredores e em quartos interiores o cheiro a fruta que veste a frescura à escuridão. Só por dentro de ti rebentam flores. Só por dentro de ti a noite escuta o que sem voz me sai do coração. Amor intemporal. Essa coisa absurda, magnífica e genial que planta sonhos no jardim dos tempos. Misto de mágico e poeta que de tão louco e sensual pinta olhos nas luas, inventa sede nas fontes e cheira a pele natural. Figura de proa de tantos navios nessa eternidade de passagem que ao sol nos transporta. Amor sem porta, que da mão nos larga e em sonhos desfeitos nos deixa a naufragar. Sal de lágrimas que no azul se funde e nos confunde em promessas de céu. Amor que de tão mágico e desleal transforma pranto em encanto, em paixão, desilusão e outra vez vence e outra ainda convence e outra ainda. Eterna magia em aromas de cor, que nos traz ancorados nuns braços, onde sonhamos recolher essa porção do céu que Deus te pôs na carne. A verdade é que somos feitos do mesmo sangue, violento e humilde. A verdade é que temos ambos a graça de compreender todos os homens e todas as estrelas. A verdade é que Deus nos ensinou que este é o tempo da razão ardente. Deus hoje deu-me um pouco do que toda a vida lhe pedi. Foi esta calma e simples aceitação de que é preciso que estejas longe de mim para que, amando, eu possa conservar o meu coração puro. As ruas hoje pareciam mais largas e mais claras. As casas e as pessoas pareciam diferentes. Foi só o tempo de pedir a Deus que prolongasse este generoso engano. Tu ensinaste-me as palavras simples, as palavras belas, as palavras justas. E fizeste com que eu já não saiba falar de outra maneira. O amor substitui o sol que tudo ilumina. Sonhar contigo é quase como saber que existo para além de mim. Se basta que de mim te lembres, para que o sono facilmente venha, porque não me há de dar o amor, a paz, com que o meu coração de há tanto tempo sonha. Vês? Como é tão simples ter o coração tão perto da terra, e os olhos nos olhos, e a alma tão perto da tua alma. Por que será que quanto mais repartimos o coração, maior e mais nosso ele fica? Uma vez, tinha 6 anos. Vi uma gravura maravilhosa num livro sobre a floresta virgem, que se chamava Histórias Vividas. Representava uma jiboia a devorar uma fera. E aqui vai a cópia do desenho. O livro dizia: as jiboias devoram as presas inteiras,
sem a mastigar. Depois ficam sem poder mexer-se e dormem durante os 6 meses em que fazem a digestão. Pensei então e tornei a pensar nas aventuras da selva e por minha vez consegui traçar com um lápis de cor o meu primeiro desenho. O meu desenho número 1. Era assim. Mostrei a minha obra-prima às pessoas crescidas e perguntei-lhes se o meu desenho lhes metia medo. Responderam-me, porque é que um chapéu havia de meter medo? O meu desenho não representava um chapéu, representava uma jiboia a digerir um elefante. Desenhei então o interior da jiboia a fim de que as pessoas crescidas pudessem compreender. Têm sempre necessidade de explicações. O meu desenho número 2 era assim. As pessoas crescidas aconselharam-me a pôr de parte os desenhos de jiboias abertas ou fechadas, que me interessasse antes pela geografia, pela história, pela aritmética e pela gramática. Foi assim que abandonei aos 6 anos uma magnífica carreira de pintor. O insucesso do meu desenho número 1 e do meu desenho número 2 tinha-me desanimado. As pessoas crescidas nunca compreendem nada sozinhas e é fatigante para as crianças estarem sempre a dar explicações. Fui por isso obrigado a escolher outra profissão e aprendi a pilotar aviões. Voei um pouco por todo o mundo e a geografia, é certo, serviu-me de muito. Tornei-me capaz de distinguir, à primeira vista, a China do Arizona. É muito útil quando se anda perdido no meio da noite. Tive, assim, pela vida fora, imensos contactos com imensas pessoas importantes. Convivi com pessoas crescidas, vi-as de muito perto. Nada disso modificou a minha opinião para melhor. Quando encontrava uma que me parecia um tanto lúcida, fazia com ela a experiência do meu desenho número 1, que sempre conservei. Queria saber se era verdadeiramente compreensiva. Respondiam-me, invariavelmente, é um chapéu. Então não lhe falava mais, nem de jiboias, nem de florestas virgens, nem de estrelas. Punha-me à altura dela. Falava-lhe de bridge, de golfe, de política e de gravatas. E a pessoa crescida ficava tão contente por conhecer um homem tão sensato. Vivi assim, sozinho, sem ninguém, com quem pudesse falar verdadeiramente, até que, há 6 anos, tive uma avaria no deserto do Saara. Quebrara-me qualquer coisa no motor. E como não tinha mecânico nem passageiros, preparei-me para levar a cabo, sozinho, uma reparação difícil. Era para mim uma questão de vida ou de morte. A água que dispunha para beber mal me chegaria para 8 dias. Na primeira noite, deixei-me, pois, adormecer na areia, a 1000 léguas de qualquer terra habitada. Estava bem mais isolado do que um náufrago, numa jangada em pleno oceano. Qual não foi, pois, a minha surpresa ao romper do dia, quando uma engraçada vozinha me despertou. Por favor, desenha-me uma ovelha. O quê? Desenha-me uma ovelha. Pus-me de pé, de um salto, como se tivesse sido ferido por um raio. Esfreguei os olhos, olhei bem e vi um pequenito, com aspecto extraordinário, que me fitava com gravidade. Bom, aqui vai o melhor retrato que mais tarde consegui fazer dele, mas o meu desenho é, sem dúvida alguma, muito menos encantador do que o modelo. Não tenho culpa. As pessoas crescidas tinham-me feito desanimar da carreira de pintor, aos 6 anos de idade, e não aprender a desenhar nada, a não ser jiboias fechadas ou jiboias abertas. O teu rosto inclinado pelo vento, a feroz brancura dos teus dentes, as mãos, de certo modo irresponsáveis e contudo sombrias, e contudo transparentes. O triunfo cruel das tuas pernas, colunas em repouso se anoitece, o peito raso, claro, feito de água, a boca sossegada onde apetece navegar ou cantar, ou simplesmente ser, a cor de um fruto,
o peso de uma flor. As palavras mordendo a solidão, atravessadas de alegria e de terror, são a grande razão, a única razão. Minha mãe que não tenho, meu lençol de linho de carinho da distância, água memória viva do retrato que às vezes mata a sede da infância. Ai, água que não bebo em vez do fel, que a pouco e pouco me atormenta a língua. Ai, fonte que eu não ouço, ai mãe, ai mel, da flor do corpo que me traz a míngua. De que Egito viestes? De qual Ganges? De qual pai tão distante me pariste, minha mãe? Minha dívida de sangue, minha razão de ser violento e triste. Minha mãe que não tenho, minha força, sumo da fúria que fechei por dentro, será Sibila, Virgem, Buda, Corça, ou apenas um mundo em que não entro? Minha mãe que não tenho, inventa-me primeiro. Constrói a casa, a lenha e o jardim e deixa que o teu fumo, que o teu cheiro te façam conceber dentro de mim.